Ô senhor. Ô Bibi. Ô senhor, leva o barco pela corda ali dentro, ó, e faz pegar lá dentro. Ah, consegue sim, pô. É só segurar a proa aqui na pedra, ele engata a ré e sai. Segura a proa aqui na pedra, ele fica virado lá pra dentro. Levanta marcha aí, ó. Desacelera esse motor. Agora descarrega o motor. Não tá acelerado. Não tá acelerado o motor, Pedro? Fala, Bibi. Vem. Carrega de novo. Se quer tirar fora, eu carrego de novo. Mas aí o senhor tem que fazer assim, ó. Fazer ele pegar em neutro. Tá? Aqui, ó. Aguenta a ponta pra ele pra cá, ó. Aguenta a ponta aqui. Pega em neutro. E depois só dá uma resinha e pega pra lá, ó. Pô, tem bastante cabo, bota lá dentro, gente. Sai da Então correnteza. faz o seguinte, ó. Tem bastante cabo aí, ó. Tem 4 homens pra puxar. Vai levando ele pela coisa, bota lá dentro, assim, ó. Sai da corrente. Vai que eu vou caminhando aqui as tendas. Vou pegar meu olho pra lá. Vem por cima aqui, senhor. Solta o cabo. Vem aqui por cima, por terra aqui, ó. Tem bastante cabo aí. Vem por terra aqui andando, ó. E ele vai defendendo das pedras, vocês botam lá dentro. Sai da corrente, já tem a defesa ali pra isso. É que lá tem gente pescando. Não importa, a preferência é da embarcação, a pessoa que tire a vara. O pior que é, preferência da embarcação. A preferência é de vocês, quem estiver pescando tem que tirar tudo aqui. Ainda mais que ela tá com defeito, né? É, não tem isso. Vem por cima, senhor, vem por cima. Vem por cima. Vem por cima, lá ele vai empurrando para defender das pedras e vocês vão puxando aqui, ó. O outro senhor aqui pode subir também, não adianta ficar lá embaixo. Ei, deixa para tirar a bateria lá dentro. Calma, Caldemir. Tira a bateria lá dentro, vai. Puxa. Ele tá com medo, ele tá tremendo igual uma vara verde. Ele tá tremendo, olha ali. Tremendo igual um bambu verde, olha ali. Levar ali para aquele alagadinho. É, leva lá dentro. Sai da corrente, sai do vento. Isso.
E aí carrega mais um pouco e aí pode até fazer pegar. Poxa. Esse senhor manda ele subir, lá ele não vai adiantar nada lá embaixo, ele vai cair, vai se machucar. Os dois só vão defender, não precisa empurrar. Pode puxar! Deixa pra bateria pra tirar lá, tira lá. Vai embora, vai embora. Ô senhor, sobe pra cá, ajuda eles a puxar lá, ó. Não, a bateria pega lá. Eu queria pegar a bateria pra botar a cara. Não, mas a bateria pega lá, senhor. O teu guincho não vai lá dentro? Se ele tivesse aqui, nós já Dava um jeito, né? dava um jeito. Mas é porque ele tá nervoso, ele Não, tem que mas botar vai, em neutro, vai. fazer pegar e for dar uma ré. Não, mas lá dentro ele consegue. Sim, essa acelerada aí. Solta um pouquinho, ó. Não precisa soltar, é só empurrar pra fora. Se ele empurrar pra fora que ele vai. Aí. Aí, puxa. Vai, puxa. Bateu. Vai puxar. Que fogo que foi? Só sei que eu tô tentando falar pra ele sair da correnteza e ficar ali dentro. Mais fácil. Aí acho que a bateria morreu. Vai puxar. Poxa, vou sair daquela enfiada lá, ó. Agora. Pode puxar, pode puxar. Fala, senhor, então, todo ano é uma história. Uma hora dessa o bambu ia ter o seu valor aqui. Vai, pode ir. Estava em 5 dentro da lama. Ali. Vai embora. Pegou alguma coisa não? Pode puxar, cadê, velho? Puxa aí. Pode puxar. Agora tira a pedra, agora tira a bateria da bateria. Aí, ó, essa bateria fica devida agora aí, ó.
Aonde? Aqui no mesmo lugar? Esse aqui. Tem sardinha aí? Não, né? Tá bom aqui, ó. Vamos mexer na barradinha aqui, ó. É tu que vai carregar a bateria, né? Aqui, ó. Eu puxei o barco, cara. Eu Puxei o barco. É isso. O motor tá com a cordinha de partida ali. Tá sem. Mas a gente deu sorte que ele pifou ali, ó. Se ele pifa lá na entrada, lá nós estávamos 20 km dentro já. É, mas se pifar assim, só joga a âncora e espera o socorro. Não tem muito segredo. Não se faz nada, joga a âncora e espera. Liga pra alguém e alguém vem buscar. Máquina, né? Tá vendo que nós temos aí? E aqui não tem, ali tem. Tá tranquilo. Aí tem profundidade, aí não tem problema não. Bota no neutro. Bora não, me espera. Bota no neutro, tá amarrado, né? Não esquece. Não precisa baixar tudo não, baixa só pra entrar na água. Deixa ligado. Deu, deixa ligado. Deixa ligado um pouco, deixa ligado. Deixa ligado pra carregar a bateria. Empurra, dá um tempo aí, deixa eu carregar a bateria. Foi só pra fazer nós sofrer, né? Aí quando o senhor sai com a máquina pra trás pra lá, né? Vira o motor pra lá e sai de ré pra lá. Não faz a volta aí dentro. Exato, agora quem é que vai junto comigo? Vamos até a prainha lá? Vamos lá na prainha? É. Vamos lá contigo. Pedro, onde você vai? Eu também vou. Na praia, que eu vou ficar. Senta um lá pra cima. Ah, e esse outro, não dá pra botar ali. Não dá pra botar o pé aqui. Arruma aí os remos, tá? Toma alguma espaço também de tentar, né? Prender, ó. Tem que prender os remos aí, ó. Não dá pra dar uma de... Não. Deixa eu me ajeitar. Pedro. Valeu, Magrão. Não entra ainda, senhor. Fica um aqui fora, vira a lancha pra lá e aí depois o senhor entra. Tem que botar a traseira do lado do meio, lá pra ele sair de ré.
Já vira o motor pro outro lado, senhor. Vira o motor pro outro lado. Aí. Vira mais. Aí, pronto. Vira o motor, vira mais o motor. Pode entrar, vai, pode entrar. Pode entrar que sai, pode entrar. Vai, dá motor e vai. Obrigado pela ajuda aí, gente. Valeu, velho. Sai. Sai mais. Aqui não, senhor, não vira. Sai assim. Ali é fundo, aí pode virar aí. Ali é fundo. Mas ele não sabe pilotar, senhor. Mas ele tava preso até agora. Aí vai, tchau. Boa viagem. Olha, cuidado com o caniço lá, hein. Olha o caniço lá, ó. Sai reto aqui e depois vai lá.